gente, no vídeo de hoje eu vou arrumar minha mala pra viajar! Sim, gente, mas pra onde será que eu vou viajar? Já tem vários vídeos aqui no canal arrumando mala pra várias viagens. Só que já vou deixar claro que eu vou pra Disney, mas pra qual Disney será que eu vou? Tô aqui, ó, de orelhinha da Minnie, tô aqui com uma blusa da Drama Queen, da Madrasta, também da Disney. Mas, ó, tem Disney em Paris, tem Disney na Califórnia e tem Disney em Orlando, ó. Ó, já fui pra Disney de Orlando, não fui pra Disney de Paris nem da Califórnia. Mas será que eu vou pra Disney de Orlando de novo? Eu não sei, na verdade, eu sei. Mas eu quero que vocês comentem aqui embaixo pra qual Disney vocês acham que eu vou, hein? Mas, ó, gente, esse vídeo vai ser muito legal. Vou arrumar tudo com vocês, vou mostrar algumas compras. Minha mala já está aqui, olha só. Ha! E, gente, deixa muito like nesse vídeo, porque depois também vão sair vídeos aqui no canal da minha viagem, daily vlogs das minhas compras. Então, ó, deixa muito like nesse vídeo e se inscreve no canal pra gente fazer 10 milhões de inscritos, pra você vir fazer parte da minha galera. E agora, se você quer assistir, vem comigo! Mala é o smartphone. Eles vão sim comigo. Tô brincando, gente. Não dá pra levar ele junto comigo, mas ó, o fone já se acomodou aqui na mala. Olha só, esse é o fone, esse é o smart pra quem não conhece. Mas infelizmente não dá pra levar, eles vão sentir muita saudade. Mas vamos lá, que isso foi só uma brincadeira. Agora vamos começar mesmo com o que eu vou levar na mala real. Galera, foi só uma brincadeira. E agora sim a gente vai arrumar a mala de verdade. E olha como ficou. Ficou cheio de pielitos. Ai. Deixa eu ver, saiu os pelos? Ai. Fone, o smart, solta meus pelos. Bom, galera, já consegui ajeitar a mala e tirar todos os pelos. Agora eu vou começar com as compras que eu fiz para levar para o meu destino secreto. Bom, eu comprei essa mochila que eu vou levar ela no voo comigo. Por enquanto eu não vou botar nada nela. E eu vou mostrar algumas compras que eu fiz só pra viagem pra conseguir levar. Bom, olha só, aqui eu comprei umas blusas bem legais, temáticas. Olha só que lindas. Comprei o Mickey Bravo. E galera, eu acho que vocês já sabem, então eu vou revelar, né? Eu vou pra Orlando! Vai ser minha terceira vez lá em Orlando. É porque, tipo, eu amo muito lá. E toda vez que eu for escolher algum lugar fora do Brasil, com certeza vai ser Orlando, porque eu amo. E eu comprei blusas para parques. Essa daqui do Star Wars vai ser pro Hollywood Studios, porque lá é esse parque todo temático assim. Também porque lá tem um desfile do Star Wars bem legal. E tem blusinhas mais pra calor. Eu vou lá, vai estar frio. Então, não vou usar muita blusa de calor, né? Mas uma blusa com uma calça, vai. Já vou começar a botar aqui, ó. Ai, gente, que emoção. Eu amo arrumar mala. É. Também tem essa necessaire que tá escrito Free Hugs. Ela é muito fofinha, que significa braços grátis. E depois eu vou arrumar com vocês. Vamos primeiro botar as roupas. Tem tênis, que eu comprei um tênis pretinho básico pra combinar com tudo. E é claro que eu vou levar essas orelhinhas e essa blusa. Bom, vamos ver aqui. Olha meu look. Olha, gente, deixa eu mostrar meu look no aeroporto. Olha esse gelzinho, que coisa mais linda que eu comprei. Ele tem cheiro de morango, tem pelinho. E eu já vou botar ele na minha mochila. Ó, que fofo que ele é. Já vou botá-lo aqui. Prontinho. Ficou muito fofinho. Eu gosto de ter gelzinho pra se quiser comer alguma coisa nos parques. Eu sempre levo o lanchinho. Então é muito bom. Eu aconselho, porque a comida dos parques lá de Orlando e todas as Disney também, eu acho, são muito caras. Então eu aconselho levar lanchinho de casa. Com álcool em gelzinho pra se quiser limpar a mão, pra fazer alguma coisa, né? É sempre importante. E quem viu meu vídeo desse ano ou do ano passado, agora eu não lembro, acho que foi desse ano, eu também comprei um álcoolzinho em gel. Lá é $1, mas eu prefiro comprar aqui no Brasil, porque são mais bonitinhos. Mas então, sobre roupa, eu com meu look do aeroporto, eu vou usar essa blusa com uma calça legging e um tênis vermelho que depois eu vou mostrar. Tem blusa gola polo, que eu adoro gola polo, gente.
Já vou dobrar aqui na minha mala. Temos calça, calça de moletom. Gente, calça de moletom é um amor. Assim, gente, calça de moletom merece todo o respeito, porque são calças que dá pra você usar no dia a dia e também dá pra usar pra sair, né? Que fica, eu acho, estiloso calça de moletom. Tem body, esse body aqui é bem de calor, então talvez eu nem use muito, mas eu não tô conseguindo dobrar, então depois eu boto. E tem outras blusas. Tem essa que vai ser pra usar no Magic Kingdom. Olha só que coisa linda, o parque principal da Disney, onde tem o castelo da Cinderela. Olha só que fofo, é tipo um... são vários quadrinhos com fotos de personagens da Disney. E assim, gente, a Disney é um lugar mágico, você chega lá, é uma sensação diferente. Orlando, parece que tem um cheiro de Orlando, sabe? É uma coisa mágica, realmente mágico. E eu gosto muito de Orlando, ainda mais porque lá tudo é muito barato. Também tem, ó, a blusa da Mulher Maravilha, que eu tava levando, que eu tava pensando em levar pro Island of Adventure. Tem blusas do Harry Potter. Tu, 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 tu. E galera, eu decidi fazer uma mudança rapidinho. Botar aqui só a roupa do Mickey. E aqui eu boto as outras temáticas também. Aí no Island of Adventure é um parque mais temático assim, super-herói e etc. E costuma molhar, então vou levar essa blusa aqui extra também, que é da Mulher Maravilha. Que eu não sei que personagem é essa. É Mulher Maravilha também, né? É. Que também é Mulher Maravilha. E essa outra que é Mulher Maravilha. Pra se molhar essa, que eu acho que eu vou pro parque com essa, eu boto essa aqui. Que eu fiquei passando muito frio e depois ainda fui no brinquedo Harry Potter. Toda molhada, brinquedo com ar. Bem, foi horrível sentar naquela cadeira toda molhada, mas passou. Vou levar do Harry Potter pra Universal. E eu tenho a varinha do Harry Potter, aquela que tem sensor. Só que meu cachorro, que eu queria levar comigo, comeu a varinha do Harry Potter, a parte de trás. Comeu, comeu. Tá mordida minha varinha. O sensor eu não sei nem se funciona, sinceramente. Depois eu nem levei mais. Mas enfim, né? Estamos aí bem. Só a varinha que sofreu uns pequenos acidentes. Tem blusinhas tipo casaco, que lá vai estar muito frio. Na verdade não muito frio, mas vai estar em média de uns 26, ó, 16 graus. O mínimo vai estar 14, se eu não me engano. Então, né? Tem que levar umas blusinhas frias. Tem essa blusa que eu achei muito legal. E, gente, é só uma brincadeira. Please don't touch me. Tipo, por favor, não me toque. Mas é só uma brincadeira, tá? Quem me vê lá em Orlando, ó, tira uma foto comigo, posta no Insta. Encontrei a Ju aqui em Orlando. Eu vou adorar minha fotinha. E nessa outra parte eu vou botar meu pijama também. Olha, é do Mickey. Tem um Mickey no bolso. Tá bem, meninas? E tem esse shortinho. Muito lindo. E também eu não comprei... né, é só coisas pra levar, só vou levar isso. Não, eu também vou levar coisas de casa, até porque eu já falei que lá tá frio. Vou levar muitas calças e muitos casacos. Deixa eu pegar aqui, ó. Caramba. Não era pra isso acontecer, mas aconteceu. Olha o que caiu junto. O celular da produção. Aqui seu celular. Tava procurando, estava aqui nesse monte de roupas. Muitas roupas, oh meu Deus, eu não estou vendo nada. Tudo bem, consegui me recuperar. Não consegui nada, ainda falta coisas. Eu não estou cansando, estou parecendo um dinossauro de braços curtos. Mas enquanto eu consigo pegar isso, é isso que eu vou mostrar. Aí, deixa eu botar aqui pro lado. Realmente é muita coisa. Mas vamos lá, né, a gente segue plena. Como se nada disso tivesse acontecido. Eu acho que aqui já tá com coisa suficiente pra botar na necessaire, então eu vou botar agora na Free Huggies. Botar aqui, ó, minha escova de dente, minha escova de cabelo, outra escova de dente. Ah, vou botar também. Tem esse creme que eu passo na testa pra melhorar o tratamento de acne de noite, então é importantíssimo levar. Xuxinha de cabelo, só vou levar uma porque ela é bem baratinho, xuxinha, desodorante e perfume. Esse perfume aqui é muito bom, é super doce. E ó, está pronta a minha necessaire dos Free Huggies. E eu devo, quando fechar, botar, ó, ela aqui, ó. Já vou botar até agora. Botar aqui a necessaire dos Free Huggies, bem bonitinha. Olha que legal que ficou. E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu vou botar aqui nesta parte, apesar dos calçados. Bom, eu vou mostrar os casacos que eu tô levando. Eu vou estar levando esse casaco aqui amarelo, que tá escrito California.
Aí tem umas coisas escritas aqui. E ele é bem bonito. E eu nunca usei ele. Ele só não tá com a etiqueta porque eu tirei, mas eu nunca usei ele. Vai ser a primeira vez. E eu tô bem ansiosa pra usar pela primeira vez ele lá. Ah, galera, eu tenho uma pergunta. Qual a sua princesa favorita? A minha princesa favorita é a Rapunzel. Eu amo muito os filmes dela. Ó, quando tem, ó, reprise, é muito bom. Qual é a sua princesa favorita aqui? Mas vamos falar de outra coisa super legal. Montanha-russa e brinquedos. Gente, montanha-russa, eu tenho pavor. Na primeira vez que eu fui pra Orlando, eu realmente não fui montanha-russa nenhuma. Mas dessa vez eu me superei. Fui em todas da Disney. Menos na... Meu nome? Menos na do Aerosmith e na Space Mountain. E eu não fui mais em nenhuma, porque que eu me lembre, não tinha montanha-russa que eu queria ir. Fui a do Pica-Pau, da Universal. E eu acho que essa é a montanha-russa que eu fui. Mas esse ano eu vou ver se eu crio coragem pra ir na Slink Dog Dash, eu vou. Pra ver se eu vou na... A da Aerosmith, no elevador. Tô pensando... Sério, se você já foi... Terremoto, ó, aí, ó. Já tá falando sinal aí pra eu não ir, ó. Mas se você já foi, comenta aqui que eu quero saber se você já viu o vídeo. Vocês acham que eu devo ir? Pesquisa lá, montanha-russa do Aerosmith. Depois pesquisa elevador. Tudo no Hollywood Studios lá, que é um parque mais brabozinho. Mas tudo bem, né? Quero ter a opinião de vocês, porque, ó... Se tiver muito comentário, eu vou, hein? E também vou levar esse casaco aqui, da Adidas. Ele é bem, tipo, barra muito quente. Então, eu adoro usar ele. E uma coisa que eu tenho muita dificuldade de dobrar é casaco. Dobro de qualquer jeito, mas dobro. E, gente, voltando a falar sobre montanha-russa, eu fico muito nervosa em montanha-russa. E quando eu fico muito nervosa, eu choro. E quando eu choro, eu não vou. Da primeira vez que eu fui pra Orlando, eu tava na fila da Space Mountain. E quem já foi pra Orlando sabe que a fila é toda bonitinha, toda estrelada. É uma fileira de uma cadeira, outra cadeira, outra cadeira. E eu só vou do lado da Rafa. Então, eu comecei a chorar, mas falou que eu não podia ir chorando. Aí eu não fui. E quando eu ia na do Aerosmith, a gente comprou Fast Pass esse ano pra ir pra Aerosmith. Beleza, né? Távamos lá na fila de boa, vi o carrinho chegando, comecei a chorar. Aí meu pai, a gente saiu da fila, a gente desistiu de ir. Na verdade, meu pai queria ir, né? Mas tinha que sair alguém comigo. Aí meu pai não foi, porque eu fico muito nervosa. Quando eu fico muito nervosa, eu começo a chorar. Eu lembro também do Beach Park, que eu fiquei muito nervosa, porque eu fiquei com medo no brinquedo. E aí, se eu não fosse naquele brinquedo, não ia nenhum, porque o parque já ia fechar. Eu fiquei muito tempo esperando a comida do almoço. Enfim, eu chorei, mas fui. E depois fui várias vezes no brinquedo. E galera, vou contar pra vocês um conselho que quem me deu foi a Gil Nasa. Quando eu gravei com as BFF Girls, eu contei pra ela da minha história com a Aerosmith. Ela falou: senta chorando que depois o nervosismo todo passa. Então, gente, curtam o momento, aproveitem. A gente não sabe se a gente vai viver aquilo ali de novo. Então aproveitem, gente. Porque aquilo ali, os brinquedos, sabe, essas coisas radicais, não demoram muito, depois você vai conseguir contar pra todo mundo. Eu fui. Então, gente, aproveitem. Só se vocês tiverem muito medo, que nem eu, se previnam, ok? Não vão, mas que vocês tiverem muito medo, para não chorar, não passar mal, não ficar nervosa e aproveitar o passeio sem ficar com a cara toda chorosa, né, galera? Porque isso é importante. Mas deixa eu ver aqui, acho que os casacos acabaram. Eu peguei o casaco amarelo, esse da Adidas, esse daqui, que é rosa com azul da Nike, e esse daqui, da Gap, moletom, bem quentinhos. Ah, gente, faltou um. Eu chamo de lalaqueta, já ia falar lalaqueta, que eu tenho uma piada interna com a Manuela, a gente chama de lalaqueta. Mas peguei também uma jaqueta jeans, que eu não botei aqui, não sei dobrar, mas de qualquer jeito mesmo. A mala já vai chacoalhar pra caramba no avião. Aqui, ó. Pronto. E agora só tem blusa e short, gente. Lá vai estar frio, vai estar, mas eu também quero levar alguns shorts, só pra garantir. Então, ó, pegando short jeans, ó, peguei esse mais claro. Esse mais escuro. Peguei um preto também, que eu sempre uso ele. Short jeans também vou levar esse daqui, que tem uma listra do lado. E só vão ser esses shorts jeans que eu vou levar, porque é sempre bom ter um short jeans também, mesmo estando frio. Porque Orlando é um lugar assim, com clima, você nunca sabe como é que vai estar. Um dia tá muito quente, outro dia tá muito frio. Orlando é um lugar imprevisível, então se previnam, levem roupas de calor e de frio. Eu depois também vou botar biquíni aqui na mala, porque mesmo estando frio, Orlando, como eu falei, é um lugar imprevisível. Então a gente também, talvez, só se fizer calor, vamos no parque aquático da Universal, o Vulcano Bem. Ele é muito bom, não fui nenhum brinquedo também, por medo.
Mas recomendo, recomendo se você é corajoso. Também se você não é corajoso, curte o momento. Botei aqui já uma calça jeans. Outra calça de moletom que ganha todo o meu respeito. Vermelha, porque, né, vermelha tem tudo a ver com Orlando. Orlando tudo a ver com Disney. E Disney tudo a ver com... magia. Piscadinha. Ah! Também tô levando de short que eu esqueci de mostrar. Esse daqui que ele é mais molinho, soltinho, pra eu conseguir usar em casa. Ou em lugares que eu não vou precisar ir tão arrumada. Tem também essa blusa que eu esqueci de mostrar. Eu vou pra ela pro Epcot, eu vou com ela pro Epcot, que ela tem NASA, sabe? Coisas assim, mais a ver. Vou botar ali, ó, junto com as blusas dos parques. Ai, gente, eu não sou boa pra arrumar mala. Tudo uma bagunça. Tem essa blusa também aqui, ó. Do Zeca. Caramba, terremoto! Poxa vida, que isso? Deixa eu gravar. Pronto, passou, então vamos continuar. Ah, gente, eu tô gravando esse vídeo faltando 4 dias pro Orlando, então eu tô muito ansiosa. Não sei se quando esse vídeo sair, eu já vou estar lá, mas etc. E eu tô muito feliz, cara. Vou botar essa blusa aqui. Tá acabando, hein? Tá acabando. Tá acabando o espaço da mala também. Olha só. Vou levar uma regata, que regatinha é sempre bom levar. Essa daqui, ó. Ih, gente, ainda tá com etiqueta. E eu não tô com tesouro aqui. E eu esqueci de comentar com vocês, mas esse casaco aqui, na verdade, eu não vou com levar ele na mala. Eu vou com ele no voo. Porque ele é bem quentinho. E depois eu vou mostrar lá no final do vídeo, ó. Eu quero ver quem vai ficar pra ver meu look voo. Mas então, também vou levar essa blusa aqui da Adidas Confirm, que ela é muito linda, eu amo muito ela. E eu nunca usei ela aqui no Brasil, tô deixando tudo mais pra usar em Orlando. Vou botar aqui. Eu vou levar também essa blusinha aqui, ó, que ela é assim, bem bonitinha também. E todos os looks são importantes levar um casaco pra combinar, e eu já tô imaginando aqui. E essa blusa, gente, é muito minha cara, influencer girl, porque youtubers, pra quem não sabe, também tem outro nome, que são youtubers e influencers. Então, eu, quando eu achei essa blusa, eu pensei, caramba, eu preciso. E ela é muito fofa, ela tem um negocinho aqui. E muito, ela é muito perfeita. É, aqui já tá dobradinha. Tô botando as blusas aqui pra não misturar e não sujar. E ó, tem essa blusa aqui também, que é da Farm com Adidas, que eu amo. Só usei uma vez essa blusa. Essa blusa aqui que é pra dar nó. E ó, caraca, mais 55 bra. E essa blusa é bem legal aqui, né? Eu vou estar fora do Brasil com uma blusa... ó. Com uma blusa bem brasileira. Então é bem legal levar blusinhas assim também. E nessa parte aqui, né, eu acho que acabamos. Ah não, ó. Era dessa regata que eu tinha mostrado pra vocês, mas esqueci de botar. Ó, vamos botar ela agora. Prontinho. E essa parte aqui eu já posso fechar. E, ai, que felicidade. Ai, isso já ajuda, vai. Produção, você consegue pegar aí desse lado e fechar? Vai, olha a emoção. Olha, olha, tá esmagando a roupa. Que golaço. Conseguimos fechar uma parte. E agora vamos para a outra. Na outra eu vou botar essa calça aqui. Na verdade vai ser essa que eu vou botar, que é o meu voo no voo. Ó, vou botar essa calça aqui. E vou botar meu pijama, né? Bom, os pijamas que eu vou levar vão ser esse vestido aqui com a cara do Mickey, de histórias em quadrinhos. E esse daqui de shortinho, que é um short do Mickey, com a blusa do Mickey. Eu acho que eu já mostrei pra vocês. E pronto. Ih, gente, eu acho que eu esqueci de botar isso daqui dentro da necessaire. Meu body, né, gente? Eu esqueci de levar ele, de botar ele, então vou botar aqui, ó. E chegou a hora dos calçados, né? Que eu não posso ir pro Orlando descalça. Ó, então, vou estar levando esse tênis que eu já mostrei pra vocês, um tênis basiquinho. E eu vou estar botando, ó, ele aqui. E esse tênis aqui tá limpo, eu nunca usei, por isso que eu vou botar ele aqui, ó. Misturado com essas roupas. E esse chinelo aqui eu também nunca usei ele, só que ali eu acho que não tem mais espaço. Então eu vou botar ele assim. Vou botar ele aqui. E também vou levar esse tênis aqui da Vans, que ele é muito lindo. E a sola dele acabou de sair. Ó, deixa eu botar ele aqui de novo. Ele é todo glitterinado, ele é furtacor. E ele tem essa plataforma aqui pra me deixar mais alto ainda, né? E vamos botar aqui. Ai! Galera, esse tênis aqui que eu peguei, eu vou com ele no pé,
no voo e temos que pesar a mala. Mas eu acho que vai dar o peso sim, perfeito. E olha só, gente, mas ó, o meu look aeroporto vai ser esse tênis, com essa calça legging, esse croppedzinho do Mickey, as orelhinhas e o casaco da Gap fofinho e preto. Mas agora com vocês, já que eu já arrumei a mala, vou fechar. E, gente, olha, eu tô muito emocionada, cara. Vamos lá. Aqui, ó. Peguei, peguei. E, ó. Dole 1, dole 2, dole 3 e... Ai, consegui. Agora vou fechar ela totalmente. Adeus, malinha. Com certeza não te abro mais. Eita. Vamos fechar agora a mala. Olha, gente, que emoção. Parece que vai ser hoje à noite, meu voo. Na verdade, meu voo, como eu falei, pra Orlando, só vai ser daqui a 4 dias. E pronto, gente. Fechei minha mala. Minha mala está pronta. Muito pesada também. E a minha mochila eu vou deixar pra arrumar depois. Só uma coisa que eu vou botar agora vai ser um smushmush pra eu ficar apertando ele no voo. Já vou botar ele aqui. E galera, foi esse o vídeo, né? Eu espero que vocês tenham gostado de arrumar a minha mala junto comigo. Eu adorei arrumar ela aqui com vocês. Olha só, ela tá bem linda, bem grande. E tomara que a viagem seja um sucesso. Já foi. E ó, deixa muito like nesse vídeo pra fazer mais vídeos, mostrar como é que foi a viagem. Me segue no meu Insta, Baltar J, pra vocês não perderem nada, que eu vou sempre estar mostrando a viagem lá no meu Insta, então não percam, hein? E também se inscreve no canal, clica na minha foto que vai estar aparecendo aqui na tela pra gente fazer 10 milhões de aju. E se você não quer parar pra clicar mais versão, é só clicar nesses outros dois vídeos que vão estar aparecendo aqui na tela. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau!